Bob, leva essa mensagem para os seus amigos. Avisa para eles que hoje vamos ter festa junina. Corre, vai! Vamos, amigos! Hoje tem arraiá! Oi tio, oi tia, gostou da nossa brincadeira, da nossa diversão, da nossa felicidade? Então deixa o seu like e se inscreva no nosso canal. Beijo!